meus amigos, um grande abraço a todos. Mais uma vez, é motivo de muita alegria saber que você está junto com a gente aqui na Coluna Drone. Muito obrigado para você que é inscrito aqui no nosso canal, para você que também curte os nossos vídeos. Realmente nos deixa muito feliz saber que você está junto com a gente. Aproveita, você que está começando agora no mundo dos drones, então você que está interessado em conhecer mais sobre drones, você que veio nesse vídeo aqui, vendo aí a thumbnail aqui no seu YouTube, fica à vontade, por favor, se inscreva agora mesmo aqui na Coluna Drone. Toda semana a gente tem vídeo novo aqui para vocês. No vídeo de hoje, moçada, é a continuação do vídeo que nós fizemos recentemente, onde nós fizemos um Coluna Voa. Para quem não sabe, Coluna Voa são voos esporádicos, exploratórios, que a gente faz aí com os nossos drones, que a gente já mostrou aqui no canal. No vídeo de hoje, nós estamos usando aí o Mi Drone 4K, tá bom? Naquele vídeo, nós mostramos um pouco aqui da área de recuo do metrô de Itaquera, aqui em São Paulo, capital de São Paulo, na zona leste de São Paulo. E no vídeo de hoje, nós vamos mostrar um pouco mais do setor leste do pátio Itaquera, tá bom? Como o pátio é bem grande, então eu separei por pedaços, tá bom? Então curte o vídeo aí aqui na Coluna Drone e aproveita também para deixar o seu like, que é muito importante aqui para nós. Se liga aí na Coluna.
Fala a verdade. Se não fosse com um drone, como é que a gente conseguiria fazer esses voos exploratórios? Como é que a gente conseguiria conhecer esses lugares tão bacanas? É por isso que a gente fica aqui, o nosso convite para você também, junto com a gente, fazer parte dessa comunidade, fazer parte desse hobby que é tão interessante. Aliás, o link desse drone que nós estamos usando aí, essas imagens que vocês estão vendo aí, o link dele está aqui na descrição do vídeo. Aproveita e usa esse link e adquira o seu também através do link que a gente está deixando aqui. Beleza, então? E você que já tem o Mi Drone, então você que está interessado já em adquirir, quiser fazer alguma pergunta para vocês, aproveita o Coluna Voa para esse fim, tá bom? Então deixa aqui na descrição, aqui nos comentários, abaixo da descrição, você deixa aí a sua pergunta que a gente vai procurar ajudar você com certeza também, tá bom? Respondendo as suas perguntas, tá bom? Se você curte drones, gosta do assunto, se inscreva na Coluna Drone. Toda semana a gente tem vídeo novo para vocês e a gente se vê no próximo vídeo.